Olá, oi. Boa tarde, Iractan. Boa tarde, Lucas. Estão me ouvindo bem? Boa tarde, Matheus. Boa tarde, Alana. Tudo bem? Aguardando o povo. Olá, Guerreiro Rodrigues. Como é que vocês estão? Oi, Polly. Oi, Stephanie. Fala aí como é que vocês estão hoje. Eu estou sob efeito quarentena. Vamos esperando. Cadê esse povo? Oi, Thiago. Thiago Murilo. Thiago Gamer. Eu sei que tá jogando muito, aproveitando essa quarentena para jogar. Oi, Carlos. Tudo bem, Carlos? Quem é que tá faltando de vocês, amigos de vocês no grupo, assim que vocês estão sentindo falta? Porque é tanta gente. Diz aí, me manda pra mim aí, dizem que tá faltando no grupo. Eu tô sentindo falta. Oi, Ellen. Ellen Raíssa. Sempre sentindo falta de algumas pessoas, assim, algumas pessoas ser ativo no grupo. Pedro Henrique. Peraí, é tanto Pedro que eu. Pedro Henrique. O de óculos. Pedro Felipe. Os Pedros. Pedro Felipe. Pedrinho pra perrear. Deixa eu ver quem. Eu sinto falta. Eu acho que Caio. Não. João Vitor também não. Como é o nome do menino, meu Deus do céu? Esqueci. Isabelle. Isabelle, eu coloquei ela no grupo. Ela saiu. Eu coloquei de novo. Sentindo falta de Isabelle também. Thaís, nunca mais eu vi a atividade de Thaís. Matheus. Sentindo falta de Matheus também. Deixa eu ver mais quem. Quem foi que chegou agora? Gabriel Benedito. Gabriel Benedito, a mãe foi na escola hoje. Creio eu que ele vai participar. Cadê esse povo? Também não vi, não recebi nenhuma atividade dele, não. Deixa eu mandar o link para a sala de vocês. Que é para o povo saber que eu estou esperando eles. O pessoal deve estar almoçando, né? A hora do almoço. Estou muito escabelado. Vocês já pegaram o acesso ao sistema de vocês? Pegaram a senha e o login? Gente. Pegou não, Thiago? Depois fala comigo no privado, no WhatsApp, que eu envio tua senha. Pegou, Ellen? Lucas, Renan, pegou?
Cauê pegou. Seja bem-vindo, Cauê. Boa tarde. Quem não pegou depois, fala comigo. Você já, né? Boa tarde, Arthur. Pegou não, Luísa? Fala comigo. Iractan também, fala comigo. Fala no privado, no grupo do WhatsApp. No grupo não, né? Privado. Então, por quê? Cauê ainda não, pronto. Entra em contato comigo no grupo. Aqui no grupo, no WhatsApp, eu já estou sob efeito quarentena, meio pestalhada. Então, entra em contato comigo no privado, aí eu passo, por quê? A senha e o login do sistema, Matheus, é porque a partir, a gente vai começar a usar o sistema como fazer atividade, né? Vocês vão se achar, né? Porque agora no sistema tem que ser múltipla escolha. Aí vocês vão só no X. Pronto. Quem não pegou? Quem não pegou? Aí você vai lá, já entra assim, né? Coloca seu nome completo e sua série, que é para eu lhe achar no sistema mais fácil. Porque vocês não usam nome e nem usam foto. Aí eu não tenho como adivinhar quem é vocês, né? Aí eu repasso. Dale, Pedro. Tudo bom? Então, o que acontece? Eu passo essa senha, as atividades elas vão passar a ser virtuais. Aí é bom que não precisa baixar arquivo. Vocês entram diretamente no sistema, lá vocês respondem na mesma hora. Vocês têm Dalisson Nilson, Dali Talisson. Então, nesse sistema, vocês vão ter a quantidade de acertos e de erros que vocês têm nas atividades, né? Então, as atividades vão estar lá nesse sistema, nesse ambiente, é o mesmo ambiente em que vocês veem as notas de vocês que tem, que está o boletim, né? Pegou não, Pedro? Eu deve ter sido alguma coisa que você colocou errado. Então, algum número que foi errado. Então, é bom visualizar o que foi, certo? Aí depois, quem quiser pegar comigo, o pessoal da escola também está dando a senha, mas eu tenho acesso ao sistema de vocês. Fica mais fácil a interação. Estou com a bochecha. Ai, ai, viu? Cadê este povo? Misericórdia, Senhor. Tentou mais de 10 vezes, não pegou. Bom, a gente vai tentar 11, que é para ver o que que tá errado. Você não entrou ainda. Você tem duas senhas. Tem duas. A senha e o login é a mesma coisa, muito de número. Talvez tenha sido esse erro, esse engano. Na hora que digitou, deve ter dado alguma coisa errada. Vamos, bora, bora, meu povo. Chega, bebê. Olá, Jonas. Tá sumido? É bom tentar, Sonilson, que é para poder, se você achar algum erro ou achar difícil mexer, depois saber na hora de fazer a atividade, né? Olha lá, então o pessoal tá chegando devagarzinho. Pode sim, você consegue entrar pelo celular. Ele é bem portátil. É bom que você não precisa baixar o aplicativo. Eu consegui entrar, pronto. O Iractan já conseguiu entrar. Você consegue, não precisa baixar o arquivo. E quando você for fazer a atividade, não fica, não precisa ficar. A gente não precisa ficar mandando PowerPoint, PDF, coisa, arquivo no celular, porque a gente sabe que sobrecarrega.
E depois o celular não fica legal. Não dá nem pra jogar depois. A fila boia, Pedro. Coisa feia. Fila boia. Ai. Bora, vamos começar e o pessoal vai chegando, pegando o negócio nem andando. Graças a Deus. Ai, tem hora que eu acho que a gente está dando aula pro cabo tudinho, que tem mais gente no, tem mais gente assistindo aula do que nas salas de aula. Vaze não, meu querido, você não é cano, fique por aqui. Vamos começar. Então, vê só. A gente viu Stephanie, Cauê. Tem quem é que tá por aí? Jonas, tá os dois Jonas por aí. Você volta. Posso? Ah, não, querido. Ah, não. Cadê Raquel, Amanda, Alana, Adriele, Maria Eduarda? Cadê esse pessoal? Cadê Jéssica com G? Ellen Raíssa, Ellen Caroline, Emanuele, Thaís, Rebeca, Rebeca, Vitória, Clara. É desse pessoal, tô sentindo falta. Avisamos, avisamos, avisamos. É, a gente avisa que tá lá no portal, aí vocês vão lá e resolvem as atividades. É bom, Stephanie, você que é bem ansiosa, que lá já dá uma, ele já dá uma a quantidade de acertos, né? Então, se você tiver 10 quesitos e acertar, ele já vai dar a quantidade de acertos. Pedro Felipe, se comporte, por favor. Então, o pessoal que está faltando, Poliana, cadê seu amigo? Pedro, Everton, Justus, sentindo falta deles. E depois vamos começar. Quem chegar, chegou. Quem não chegou, vai chegando devagarzinho. Tá certo, foi ele que começou. Então, vê só. A gente tá vendo nesses dias, a gente viu as pinturas rupestres. Lá no finzinho das pinturas rupestres, nas outras aulas, a gente viu street art, arte de rua. Então, o que acontece? Ignora, ignora que fique e passa. Então, arte de rua. Então, quais são as concepções de arte de rua? Então, quais são as mudanças, as instalações e o reaproveitamento para embelezar o meio ambiente, os locais onde essas artes elas estão sendo feitas, estão sendo usadas como suporte. Então, a gente viu também nessa aula o uso de pigmentação, então da utilização de pigmento, que são as cores que são extraídas da natureza para produzir a cor, a coloração. Se vocês, meninos, se vocês ficarem nessa briguinha aí, eu vou bloquear o chat. Por favor, se controlem. Então, a gente vê que o homem, já na pré-história, ele consegue extrair da natureza pigmentos. Que é elementos da natureza para produzir pigmentos para se pintar as paredes. Então a gente vê o que o homem ele entra, começa a entrar em equilíbrio com a natureza naquilo que seria a produção dos fazeres artísticos. Então, em que momento, em todo momento a gente vê que a gente já trabalhou essa questão na sala sobre o uso da natureza, a natureza em si como uma obra de arte,
que a gente já viu que a natureza ela serve de inspiração e também ela serve como suporte para a utilização de materiais. Então, é isso que a gente vai ver hoje, essa utilização de elementos naturais, a extração de elementos naturais, o equilíbrio entre o homem e a natureza naquilo que são as manifestações artísticas. Então, para isso, deixa eu ver. A gente vai estar vendo hoje natureza e a arte. Então, a gente vai vendo o uso da arte como suporte para o uso da arte como uso da natureza como suporte para a arte, como fazer, como tanto como uma inspiração, como também para o fazer artístico. Então, onde é que se encontra isso no livro de vocês? Capítulo 3, página 15. E no livro complementar da BNCC, que a gente também vai usar algumas coisas lá do livro da BNCC nessa aula, certo? Dúvidas? Pergunta, Stephanie, qual é a página? Página 15, capítulo 3. Então, começa a falar, o tema é elementos naturais que se transformam em arte. Elementos da natureza. Então, a utilização de elementos naturais como folhas, madeira, barro, então, sisal, então, cipó, tudo isso na concepção. Então, eu vou tentar passar para vocês alguma coisa, porque é muita informação. E às vezes eu me atrapalho, me enrolo um pouquinho, mas aí vamos devagarzinho. Se vocês acharem que eu fui rápido demais, que aí vocês me avisam que eu vou devagar, ok? Então, a gente vê que dentro dessa concepção do uso da natureza, a gente vê que é uma técnica chamada natura e arte. Então, olha a filhinha. Então, a gente entra nesse roteiro das artes, continua no uso das artes visuais. Então, a gente entra nessa técnica de natura e arte. Natura e arte. Então, Aslo, o que consiste nessa técnica de natura e arte? Então, para Lorenzo Duran, que foi a pessoa que inventou essa técnica, baseada na técnica de Kirigami. O que é a técnica de Kirigami, pelo amor de Deus? Porque a gente já ouviu falar, eu pelo menos já tinha ouvido falar em origami. A gente já ouviu origami, é uma coisa que é mais normal para a gente, né? Mas Kirigami, o que é Kirigami? Então, nada mais é o Kirigami do que a técnica de cortar papel. Então, a técnica japonesa, chinesa, sei lá, lá do Oriente. Então, essa técnica de Kirigami é a técnica de cortar papel. Então, Lorenzo Duran, ele começa a se basear nessa técnica de Kirigami, de recorte de papel, mas ele começa a usar como suporte artístico folhas. Como assim, Ásula? Ele começa a usar folhas do quintal. Então, até então, essa não era uma técnica utilizada por ninguém, mas com base no Kirigami, ele começou a desenvolver suas próprias técnicas. Então, ele busca na natureza folhas maiores, folhas, porque ele vê, para ele, as folhas, elas possuem identidade própria, nenhuma folha é igual a outra. Então, ele começa a fazer as suas obras, os recortes nessa folha. E ele começa a colocar assim, que nenhuma obra ela é igual a outra. Por quê? Porque nenhuma folha é igual a outra. Olá, Douglas. Então, nenhuma folha é igual a outra. Então, ele começa...
E na sua, dentro da sua técnica, Lorenzo Duran, ele pega a folha, então ele passa pelo processo de secagem, a folha seca, ele cria um molde, primeiro ele desenha em outro local, e ele passa esse desenho para a folha, depois ele faz o recorte. Mas é tudo muito minucioso, tudo muito pequeno. Então, assim, é muito minimalista. E ele consegue retratar aquilo... Douglas, à tarde. Douglas, o sétimo, o oitavo B. Então, o que acontece? Ele consegue retratar figuras entrelaçadas, redes, animais, então paisagens, então dentro daquilo que uma folha. Então, vê só, deixa eu mostrar para vocês, que é só para vocês conseguirem acompanhar aquilo que é a proposta do trabalho de Lorenzo. Então, aqui, ó. Desenhos de folha, de árvores, de animais, tá? De insetos. Então, fruto dos sonhos, penas. Então, tudo isso usando como suporte a coruja, como suporte apenas as folhas de árvores. Então, só com a... Deixa eu mostrar outra aqui, ó. Então, quais são os suportes de folhas de árvore? Então, é uma nessa técnica, deixa eu tentar mostrar para vocês aqui, ó. Ele pega a folha, uma folha, você vê que é uma folha normal, folha de árvore normal, não tem nada de excepcional nela, e ele faz aqui, ele começa a retratar. Então, qual a intenção dele? É buscar esse equilíbrio com a natureza e a preservação daquilo que são os elementos naturais. Mostrar assim, ele fez uma campanha de conscientização, onde ele retratou, ele fez várias folhinhas, várias obras. E dessas obras foram tiradas fotos e foi espalhada por vários lugares na cidade. Então, buscar instigar na sociedade essa consciência e esse equilíbrio entre natureza e a arte, que há o fazer artístico, buscando esses elementos, eles não podem, de forma alguma, ser nocivo àquilo que é o meio ambiente. Certo? Giovana, é o bio mesmo, da biologia do sistema, é bio mesmo, tudo bio aqui. Então, outra forma de equilíbrio que a gente vê, outra busca, é extração de recursos. Como é que a natureza ela é usada no fazer artístico, né? Quais são os recursos que são extraídos da natureza? Quem pode, já que vocês estão conversando aí, Carlos Eduardo, me diga um recurso que é extraído da natureza. Deixa eu desligar o ventilador. É porque aqui está quente. Então, quem pode me dizer qual o recurso que pode ser extraído da natureza para fazer arte? Desliguei já o ventilador. Está todo mundo me ouvindo. Tinta das flores. A gente pode tirar pigmento das flores. Aquela flor, a pampola, por exemplo, quando você machuca as folhas dela, ela vai ficando um pigmento escuro. Quem pode dizer mais? Tiago, madeira. Madeira para a gente fazer esculturas, fazer entalhes, troncos de árvores. Quem dá mais? Quem pode me dizer mais? A gente pode extrair minério. A gente pode extrair pedras.
Um exemplo maravilhoso de obras feitas em pedra, o mármore branco, que é o mármore de Carrara, muito usado no Renascimento. Madeira, muito usada na xilogravura para fazer os suportes, as pedras. Quem pode me dizer mais? Me surpreendam. Surpreendam. O mármore também, o mármore. A areia. A areia que é usada tanto para fazer escultura como suporte para fazer vidro. Eu gosto muito das esculturas da época do Renascimento. Muito interessante. É a energia solar. É, para fazer. A energia solar ela é bem importante daquilo que seria um produtor. Folhas, minerais, argila. Exatamente. Sabia que a argila ela pode tanto virar escultura como produzir pigmentos. Então, a argila branca misturada com água, ela pode fornecer o pigmento branco, o grafite, né? Então, a gente vê que em todos os fazeres, a gente vai buscar elementos da natureza. Quando a gente produz a música, a gente tem esse equilíbrio de som, de manipular aquilo que é o som, a propagação de ondas. Quando a gente pinta, a gente usa pigmentação, que em sua forma natural, o pigmento, ele é extraído da natureza. Nas esculturas, o suporte pode ser da escultura, independente da técnica usada, se for de modelagem, se for de aglomeração de partículas, a gente vê que o elemento natural, ele é a base. Ele sempre vai ser a base. Giovana Gabriele, matando as saudades, Giovana. Então, esse elemento natural, ele vai ser a base para a constituição das nossas obras. Então, cabe ao ser humano ele buscar o elemento da natureza, mas de uma forma para preservar aquilo que seria o ecossistema, não depredar. Porque assim, o homem, em sua grande maioria, ele é muito destrutivo. Ele vai buscar na natureza o elemento, mas ele extrai de uma forma que ele vai acabando com aquele recurso natural. Interessante. Oi, Giovana. Oi, então, o interessante é buscar esse equilíbrio. O homem, a natureza, de uma forma harmônica, certo? Então, outra forma, outros recursos que são usados, é a arte indígena. Então, a arte indígena... Ó. O povo indígena, na sua grande maioria... Na sua grande maioria, na sua totalidade, a arte indígena ela faz uso desses elementos da natureza. Então, eu estava pesquisando e achei umas coisas muito legais a respeito desse equilíbrio dos indígenas com a natureza. Deixa eu tentar mostrar para vocês. Eu espero que vocês também achem interessante, né? Porque eu acho. Deixa eu ver. Cadê? Não é aqui, não, é aqui. Então, aí vê só. Qual é a relação dos indígenas? Olha a fila. Qual é a relação dos indígenas com a natureza? Ó, Ásula, o que isso tem a ver uma coisa com a outra? Eu vou explicar para vocês agora. Seja bem-vindo, Danilo. Então, os povos indígenas, eles buscam esse equilíbrio. Então, eles vivem de uma forma que nessa cultura indígena,
eles conseguem buscar essa forma de um viver harmônico. Então, a gente vê que quando os nossos colonizadores eles chegam aqui no Brasil, eles só têm acesso ao recurso natural. Eles tinham acesso ao recurso natural, está tudo tão globalizado que eles já têm mais acesso a alguns recursos que já não são tão naturais, Giovana. Então, a gente vê o seguinte, que foi no século XX em que as pessoas começaram a analisar, que os especialistas, estudiosos, começaram a analisar e começaram a ver e valorizar aquilo que seria as artes indígenas, a arte indígena. Então, houve a preocupação da conservação e do estudo dessa arte. Então, qual é a prática do povo indígena? É buscar uma unificação deles com a natureza. Então, isso faz parte da sua tradição. Então, eu estava lendo, o pessoal que gosta de mitologia, que gosta de histórias, então, eles têm uma concepção muito legal, muito louca, daquilo que que foi a criação do mundo, né? Para eles, como foi criado o homem e a mulher. E diz o seguinte, conforme o mito Tupi-Guarani, o criador cujo coração é o sol, o tataravô desse sol que vemos, soprou seu cachimbo sagrado e da fumaça desse cachimbo se fez a mãe terra. Chamou os sete anciãs e disse, gostaria que criassem ali uma humanidade. Os anciões navegaram em sua canoa, que era como cobra de fogo pelo céu. E a cobra da canoa levou até a terra. Logo, eles criaram o primeiro ser humano e disseram, você é o guardião da roça. Estava ali um homem. O primeiro homem desceu do céu através do arco-íris e que os anciões se transformaram. Seu nome é Nenderuvusu. O nosso antepassado, que viria a ser o sol. Logo, os anciãs fizeram as águas no grande rio, a nossa mãe antepassada. Depois, eles geraram a humanidade, que se transformou em sol e a lua, e são os nossos tataravós. Então, é dessa forma que eles começam a buscar, dizer que os nossos tataravós, o sol e a nossa mãe, a lua, pegou a canoa e os antepassados, os guardiões, viraram um arco-íris. Você vê que tem toda uma mitologia, tem toda uma história, uma crendice que são passadas dentro da cultura indígena, que é para explicar a criação do homem, a sociedade deles. Porém, o que é interessante é que toda parte dessa história ela vem essa valorização daquilo que são os elementos naturais. A valorização do sol, da lua, das águas e dos elementos naturais. Deixa eu só ver o que a Giovana está dizendo aqui. O mundo está globalizado, mas os indígenas não perderam totalmente a sua essência. Então, eles não têm uma forte conexão com os recursos naturais, eu acho. Porém, Giovana, um dia desse eu estava assistindo um documentário que já mostrava assim, a migração de muitos desses indígenas para as cidades, para as grandes metrópoles, para estudar. Então, o uso de celulares, de computadores, de internet. Então, muita influência da sociedade já está chegando lá nas tribos. Então, as tribos em si já estão mais resumidas por causa de desmatamento, por causa de expansão, de expansão. Existem, sim, algumas tribos que tentam manter ainda os valores das tradições, tentam manter aquilo que seria o cuidado dos seus crendices, dos seus usos e costumes e fazeres. Mas já existe, sim, uma forte influência social, da sociedade em geral, naquelas tribos. Como assim,
como dizem, uma necessidade de aprender a falar português, a utilização de roupas, o não estímulo mais a caça e a pesca, já existem, da medicina, tanto que há uma preocupação até hoje da pandemia chegar lá, porque há uma mistura muito forte. Mas existem, não se sente violado por ter uma cultura destruída. Claro que sentem, não é à toa que sempre existem conflitos entre os indígenas. Se você pesquisar direitinho, existem comunidades indígenas que vivem em enfrentamento. Eles vivem em lutas com o homem branco por delimitação de terra, para que as reservas indígenas não sejam desapropriadas. Quarentena o ano todo, nossa. Então, vê só, a gente vê, os índios, eles não se delimitam, eles não se chamam de índios. Então, quem chama índio de índio foi os nossos colonizadores. O homem branco chamou índio de índio, porque os índios se chamam de tupi. Tupi, que quer dizer pés no chão. Tupi, pés no chão não, perdão. Tupi, tu quer dizer som, pi é pé. Então, som do pé, é isso que quer dizer, perdão. Tupi, som do pé. Ok, então, a gente vê que os elementos da arte indígena, elas são divididas em outros, mas eu coloquei esses pontos. Pinturas corporais, arte plumária, cerâmica, cestaria, artesanato. E tem um outro que é arquitetura. Então, vamos conhecer um pouquinho da arquitetura dos nossos antepassados. A gente estuda na escola que casa de índio é oca. Não é isso? Casa de índio é oca. Todo mundo diz que a gente vai lá na aula de sei lá o que lá e a gente coloca lá. Como é o nome da moradia do índio? Oca. E eu descobri hoje que existe vários tipos de oca, que não é só oca. Então a gente vê que o taba ou aldeia é o conjunto, é a união de 4 a 10 ocas. Então, as netas de cada oca vivem a família, os antecedentes e os descendentes. Então, existe... Que pena que não existe história da arte lá na UNIF. Então, aprendam hoje. Então, dentro dessas ocas moram os descendentes e os antecedentes. Vê só. Taba ou aldeia, que é a mesma coisa, são as construções de 4 a 10 ocas. Cada oca mora famílias inteiras. Mora avó, mora filho, mora neto, mora a comunidade todinha, aquela reunião familiar, tudo dentro da mesma oca. Jesus. Então, essas construções, normalmente elas são feitas de... de cipós, de madeirinhas finas, e tem alguns formatos. Algumas podem ser circulares, elas podem ser retangulares, elas podem ser ovais, cada um de acordo com a sua necessidade. Então, a manutenção dessa oca, ela dura mais ou menos 5 anos. Até que a oca comece lá a despencar, ninguém vai mexer naquela oca, não vai fazer nenhum ajuste. Desliguei o ventilador, tô suando. Então, a oca é a habitação comum. A maloca, oca, maloca, é um tipo de cabana comunitária. Dentro dessa maloca é que dos indígenas da região aqui do Brasil, a maloca, ela possui uma característica mais específica. Já a taba, a gente tem a oca e tem uma taba. A taba é menor do que a oca. Não entendi bem. Vamos de novo. A gente aprende, Stephanie, lá na escola, que existe, que a moradia dos índios é oca.
Não é isso? A gente aprendeu isso a vida todinha. Mas só que a oca é a habitação mais comum. Dentro de cada oca, vai morar os filhos, os netos, a mãe, a geração, os antecedentes e os descendentes. É muita gente dentro de uma oquinha só. Mas aí o que acontece? Aquilo que a gente chama de aldeia, também é conhecido como taba. A aldeia, ela vai ter de 5 a 10 ocas. Então, existem nessas aldeias ocas e existem maloca. Oca, maloca. Então, o que é uma maloca? Já é uma cabana mais comunitária. Então, já tem gente, já vai ter uma quantidade de gente maior. Então, a gente tem uma taba, que é menor do que uma oca. Tem a taba, que é pequena, tem uma oca, que é a popular, e tem a maloca, que seria um lugar onde vai receber a comunidade. E tem um lugar chamado poti, que é uma casa de reza, é um lugar onde vai ficar, que vai ser feito umas rezas, os rituais religiosos, dentro desse local. Você conseguiu agora acompanhar? Deixa eu tentar mostrar em imagens. Em imagens, pronto. Existem mais ou menos assim, ó, veja só. Não existe apenas um formato como a gente crê que existe. Normalmente a gente aqui é a oca, e a oca é assim, a casa dos índios é assim. E dá um padrão. Porém, a gente tem outros formatos, olha, maior, retangulares, redondo, oval. Existem outras, várias outras. Existem as menores, casinhas, umas ocas menores, existem maiores. Olha, Giovana, não adoram estátuas de barro feito os católicos. Por quê? Porque eles buscam equilíbrio na natureza. Se você prestou atenção há um tempo atrás, eu estava lendo a história da mitologia da criação. Aí eles acreditam no surgimento da humanidade com base em elementos naturais, o sol, a lua e essas coisas assim. Certo? Outro tipo de. A gente vê aqui a arquitetura. Os pajés têm poderes. A fé pode muita coisa, né? Não existe só um tipo de fé. A gente tem a fé em Deus, mas a gente tem muita fé. Na fé, no, eles têm a fé no, na, nas folhinhas, na medicina natural, nas orações. Então, a fé pode muita coisa. Eu acredito que as pessoas, elas podem ser curadas mediante o poder da sua fé. Poderes tipo, eu acho que não, tá? As suas ocas modernas é de acordo com a necessidade. Engraçado, interessante que é o seguinte: essas ocas, essas tábuas, elas sempre vão seguir o opi, a tábua, mamaloca, elas vão sempre seguir o mesmo formato. É um formato em circunferências. E que no meio vai ter sempre aquilo que eles chamam de uma praça, tipo uma praça, então que é o centro que é o centro da aldeia, e naquele centro é que eles vão fazer cerimônias. Então, cada local ele recebe uma coloração, que é o local, o exemplo, o vermelho onde os homens vão ficar, o amarelo é o local das mulheres. E dentro dessa comunidade, a gente vê que tem as pinturas corporais, que a gente vai falar daqui a pouco. Então, nessa arquitetura, as casas ocas, as malocas, elas ficam dispostas em círculos. No meio tem um espaço onde eles fazem as cerimônias deles, onde eles viram um lugar de afazer social. Mas sempre os caminhos vão dar para aquilo que seriam as plantações de milho e de mandioca e o campo rio. Então, os lugares sempre são bem estratégicos da construção dessas casas.
É bonitinha, mas eu não me interessaria em morar nela, não. Carolzinha, meu amor, seja bem-vinda. Também tenho cachos, tá? Então, o que acontece? A gente tem as ocas, as malocas, pinturas corporais. Então, dentro da sociedade, dentro da comunidade, dentro da comunidade indígena, a pintura corporal, ela ganha um espaço bem interessante. Por quê? Quem é que pinta na comunidade? Quem é responsável pelas pinturas corporais para os indígenas? As mulheres. As mulheres, elas que são as tatuadoras, podemos dizer assim. Elas que fazem as pinturas corporais. Elas que são responsáveis. Então, eles usam pinturas durante os dias normais. Porém, essas pinturas, elas ganham complexidade e ganham importância em dias de rituais, certo? Não são feitas, elas não são permanentes, elas são feitas com pigmentos extraídos da natureza. Então, eles vão lá na natureza, pegam aquilo, os extratos de plantas e produzem pigmentos, e aí eles pintam a pele, certo? Essa pintura, bem primitiva, ela serve para proteger a pele do sol, serve também para proteger contra a picada de insetos. Então, elas têm características ritualísticas, assim, em rituais. Então, cada ritual, em cada família, em cada sociedade, essas pinturas, elas vão buscar uma característica diferenciada. O marco da arquitetura moderna, a gente está aqui ainda na indígena, tu já está querendo ir para a moderna, a gente chega lá. Calma aí. Então, aqui, ó, a gente vê aqui, ó, o elemento do grafismo, do uso das linhas, elas são bem importantes dentro dessa sociedade. Certo? O uso do vermelho, do urucum, do preto, do amarelado. Aqui, ó. Aí vamos mudando. O que tem em comum todas essas fotos que eu mandei para vocês? Estou mostrando para vocês. Quem pode me dizer o que tem em comum? Bora, Carolzinha, mostra isso para mim, o que tem em comum em todas essas fotos que eu mandei para vocês, que eu mostrei para vocês das pinturas corporais. Eu creio que não, porque os indígenas, eles vivem da caça e da pesca, mas eles de chegar a matar para extrair tinta. A gente vê que na pré-história se pintava com sangue. Mas aqui os indígenas não, eles buscam equilíbrio. O povo com a cara pintada. Normalmente a gente vai chegar lá onde é que vai buscar pigmento, tá, Giovana? Calma nessa hora, a gente vai chegar lá. Então, ai meu Deus, Carol, e agora? De tudo que eu mostrei para vocês, sabe o que tem em comum? Aqui, Carolzinha, vê só. Tudo que tem em comum, bem comum em todas essas fotos, é a utilização dos cocares. O uso do cocar. O que é o cocar? O cocar é uma indumentária que os índios usam da cabeça. As pessoas com cara pintada, mas não é só com a cara pintada, não. A gente tem aqui, ó, o uso do cocar. Então, os índios, eles confeccionam o cocar e, dependente da situação, da sua posição dentro da comunidade, se ele é pajé, se ele é cacique, qual é, esse cocar, ele vai receber mais penagem, mais penas, é mais colorido. O nome dessa técnica é chamada, muita calma nessa hora, Giovana, é chamada de arte plumária. Então, a arte plumária, ela vai
fazer uso, que é a arte plumária, de pena de aves. Ai, Ásula, de pena de aves, de pena de aves. Então, você vê que há um colorido. Eles têm um colorido bem legal nos cocar, que é feito com pena. Então, Giovana, eles arrancam as peninhas mesmo do bichinho para fazer os cocares coloridos. Então, a arte plumária chega a ser importante dentro dessa sociedade, dentro da sociedade indígena, da comunidade indígena, porque ele vai ser mostrar o artifício de poder, de situação social. Eles dependem dos animais para fazer isso. Dependem dos animais para fazer isso. Vocês veem que é muita pena. Então, não tem condições de ele ficar catando pena no chão. Então, eles dispensam das penas das árvores, precisam para poder fazer esse cocá. Cocá feito de folhas, eu acho que não, porque as folhas, elas são muito efêmeras, elas são passageiras, elas murcham muito rápido. Então, eles precisam de coisas que permaneçam. Senão, eles vão ter que ficar trocando de cocá direto, né? Então, a gente vê que a utilização... Então, para que isso... Para que essa penugem, esse cocá, ele possa ficar em pé... O povo indígena, ele realiza aquilo que seria trançados. Dentro da cultura indígena, é muito forte a utilização de trançados. Então, eles vão buscar aquilo que seria o sisal, cipó. Então, alguns elementos na natureza para confeccionar o trançado. Então, a gente vê que a confecção de cestas, de peneiras, de bijuterias, de a confecção de é bijuteria, né? Eu acho que o nome é esse mesmo, bijuteria. Vem complementar essa indumentária. Então, eles usam multicolares através de trançado. Então, é feita peneiras, aqui, ó. Dentro que você vê, a gente vê aqui, ó. Tá vendo? É feito trançado essa confecção. Para confeccionar o cocá. Então, se faz as joias. Deixa eu pensar, botar aqui artesanato. Que tal é esse, gente? Aqui, ó. Feito peneira para como um instrumento de cozinha, eles fazem cestas aqui, ó. E são técnicas que faz parte da cultura imaterial deles. Não foi repassado. Eles não foram aprender fazer escola de belas artes para aprender a fazer isso. Então eles aprenderam com tradições passadas de pai para filhos. Então, as penas, elas devem passar por um processo, né? Então, é tudo muito baseado em cultura imaterial. Então, eles aprendem com os pais que foram aprendidos com os seus antepassados. O cocá de índio americano também é feito de pena. Todas são feitas de pena. Então, dependendo da região, as aves brasileiras são bem coloridas, né? Então, eles conseguem fazer esse cocá mais colorido. Então, a gente tem as cestarias e tem um artesanato. Então, dúvidas sobre as artes indígenas, é só uma pinceladazinha, tá, gente? É só um bolinho, não é a questão completa, não. Outra arte que faz uso de elementos da natureza é a lã de arte. Então, a arte da terra. Creio que não. Como as aves brasileiras, elas são muito coloridas, eles fazem uso dessas penas in natura. Você vê que a gente tem ali ave de um vermelho do tucano, o azul do papagaio.
e tão verde do papagaio, um negócio assim muito brasileiro, das aves brasileiras que a gente conhece. Então, continuando, outra forma de arte que busca esse equilíbrio com a natureza é a lã de arte. Ou Asla, o que é lã de arte? Lã de arte nada mais é que buscar na natureza o suporte para a produção dos fazeres artísticos. Quando a gente estudou arte de rua, a gente viu que uma arte de rua chamada instalações. E que essas instalações, ela vem com essa característica de trazer uma mudança naquele ambiente que ela está sendo construída. Então, aqui, ó, aqueles que não sabem onde está, está aqui, ó, arte indígena, lã de arte, no livro de vocês, certo? E natura e arte. Então, a lã de arte, ela vem trazer essa transformação em que busca na natureza elementos para fazer a modificação naquele local. Vamos trazer isso para nós. Que pena que você não tem livro. Você está emprestado aí. Então, vamos trazer isso para perto da gente aqui. Vocês que conhecem aqui Gaibu, acho que todo mundo deve conhecer, a gente viu que lá em cima das pedras construíram uma instalação tipo um forte com pedras naquelas pedras. Vocês conhecem esse local? Conhecem? Quem conhece? Tá onde? Tá em qual página? Ele tá no capítulo 3, na página 19. Natura e Arte, e está no livro de atividades complementares da BNCC, na página, no meu, na página 216 e 217, mas vocês aí não, no capítulo de arte. Pronto, Ana Carolina conhece, Amanda conhece. Então, a gente vê que em todo tempo, a gente vê que tem uma transformação ali em Gaibu, uma construção de um forte. Então, foi buscado elementos naturais para fazer uma transformação. Saúl. Então, para fazer a transformação daquele ambiente. Então, você vê que é mais ou menos esse conceito, a lã de arte, é mais ou menos esse conceito. Então, deixa eu mostrar para vocês. Exemplos aqui. Um exemplo aqui, veja só. Foi construído dentro do mar. Aqui, ó. Aqui, ó. Vocês conseguem acompanhar direitinho? Esse daqui, ó. Esse efeito. Ah, que luta, viu? Esse defeito aqui do sol, nessa concepção, é feito dessa forma. É feito dessa forma. Aqui, ó. Então, a utilização da lã de arte, ele busca criar um movimento, ele foi um movimento artístico criado em 1960, que ele busca fazer instalações que façam modificações naquele ambiente artístico, certo? Aqui, ó. Arte da Terra. Então, vários. As modificações feitas.
ao seu longo. Muito conceitual. Landiarte. Land, vamos resumir. É uma intervenção, Giovana, é um que é feita em locais. Então, como são intervenções? É criado um suporte para que busque naquele local um efeito artístico, usando como elemento a própria natureza. Um exemplo aqui, eu usei aqui em Gaibu, que fizeram nas pedras, tipo um forte, com próprias pedras. Então, parece que foi feita há muitos anos atrás, mas não foi. Alguns acham que é natural, mas não é. Foi feita uma intervenção, foi construído com característica artística, usando como suporte a própria natureza. Então, você vê, a gente tem aqui, ó. Esse daqui é muito legal. Fizeram aqui, ó, dessa intervenção aqui é uma praia. A gente tem uma praia aqui, dessas que foram construídas, uma barra de coral, uma barreira de coral artificial. Então, aqui, ó, com essa característica, nesta característica, vê, existe de vários ângulos. Então, seria arte da terra, arte da terra, e este arte. Exatamente. Meu inglês é meio ruinzinho, mas é mais ou menos isso. Aqui, ó. Então, busca-se isso. Então, busca na natureza a construção de suportes para que possa criar dentro da natureza aqui, ó. Muito legal o efeito da luz aqui, ó. Sobre as plantas, colocaram um paninho por cima. E quando o sol vai se pondo, dá esse efeito muito legal, muito bonito. Uma ilhazinha artificial aqui, ó, cheia de matinhos. Então, como é que a gente vai ver, Asma? Como é que a gente consegue? Olha essa aqui, ó. Fizeram um cavalo com grama em alto relevo na própria terra. Usaram como suporte elementos da natureza para a construção de arte. As ilhas de Dubai, maravilhosas, com certeza, é uma característica da Yacht Art. Mas não precisa de ser muita coisa, muito grande, não. Aqui, ó. Tá vendo? O uso de pedrinhas. Aqui, ó. Coisas mais simplesinho aqui, uma florzinha aqui, ó. Feita deve ser neve pela cor. Aqui, ó. Usando a natureza como, opa, usando a natureza como suporte. Se eu já fui visitar a barreira de coral, eu tenho um pouquinho de medo do mar, sabe? Então eu prefiro ficar em terra firme porque aqui é mais seguro. Aqui, ó, com areia. Certo? Pigmentos. Giovana estava falando sobre pigmento, como é que vamos buscar cores na natureza. Então, para se extrair pigmento da natureza em tom vermelho, a gente pode pegar urucum, amassar, colocar um pouquinho d'água, a gente vai ter a coloração vermelha. Se a gente, para ter a coloração amarelo, a gente pode usar açafrão, que o pessoal coloca na comida, um pouquinho de água, açafrão, vai ter um tom amarelo. Para ter o branco, pega argila, mistura com água. A gente vai ter alguns tipos de argila, né? Uma coloração branca, esbranquiçada. Então, a gente pode fazer, achar mais cores na natureza,
Mas esses são pigmentos naturais, fáceis de achar, certo? Urucu em pó. É, isso também está lá no livro de vocês, no livro da BNCC, mostrando como é que a gente pode fazer pigmentação e coloração natural, sem precisar comprar, usando aquilo que é o suporte da natureza, para usar a natureza como suporte, sem prejudicar, sem destruir. O legal é isso. É a gente usar a natureza como matéria-prima e como fonte de inspiração, sem destruir. Sem destruir a natureza. Porque, assim, o homem, ele depredra. Ele destrói. Então, o homem destrói a natureza. Então, assim, o interessante é buscar essa interação para que o homem e a natureza ele possa andar unido, sem destruir o homem, sem destruir a natureza. Então, muitos desses dias tem se comentado quando, nessa quarentena, as pessoas têm deixado de frequentar os lugares abertos, a praia, que é uma renovação do ecossistema, animais que não se viam, lugar, coisas. Eu mesmo, um dia desse, eu estava vendo golfinho. Aqui, eu fui caminhar, tinha golfinho na praia, vê que legal. Então, coisas que a gente já não vê mais tanto. Porque um homem, ele tem essa pretensão de destruir a natureza. Então, o recado que eu deixo para vocês hoje é: conservem a natureza. Se precisar usar a natureza, use de forma consciente, sem destruir, sem desmatar, para que a gente possa ter espetáculos como a gente tem e possa ser usado como base. Então, eu vou deixar para vocês dúvidas. Alguém tem dúvidas? Veio para salvar o planeta? Sei não, viu? Tô buscando, tem, mas aí, como o povo diz, não tem males que vêm para o bem, então não é tudo de tão ruim, tem coisa boa também nesse lugar, nas coisas ruins. Então, vê só, eu vou passar para vocês um link lá no grupo de vocês, muito legal. Recomendo aos curiosos, feito eu, em Stephanie, dá uma olhada. É um site, arte inspira na natureza, arte inspirada da natureza. Então, é uma galeria de artes visuais. E dentro dessa galeria de artes visuais, ele usa elementos da natureza na sua composição. Ou então, aquilo que é inspirações da natureza. Eu acho muito legal. Muito, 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 muito legal mesmo. Tem um aqui, esse aqui. Ondas, e chamada de ondas impressionantes. O pintor, ele só pinta ondas, o mar. Gente, parece de verdade. Então, vale a pena dar uma espiadinha, dar uma olhadinha. Não tem dúvida, mas eu falei pra caramba, mas aí vocês não podem falar, nem eu falo por dois. Aqui, ó. Ondas. Gente, dá uma olhada nessas pinturas aqui, ó. É como se fosse dias de chuva. Se a gente estivesse olhando a chuva através de uma janela de vidro. Então, eu vou deixar para vocês de lá. A gente não tem atividade hoje, não, porque eu vou fazer atividade no sistema. No livro, não tem atividade com esse assunto. Então, para eu não ficar enviando arquivo para vocês me devolvendo arquivo, e estão dando um tilt no celular da gente, eu vou deixar lá no sistema. Quando tiver, a gente vai fazer uma revisão do conteúdo. Matheus, deixa de pressão, Matheus. A gente tem duas aulas semanais, que dá mais do que isso, certo? Não tem dúvida, beijo para vocês. Vou deixar o link lá no grupo. Olhem que artes visuais é show.